Eles inovaram, né? É a primeira CPI que eu vejo que já começa com a pizza. Tanta coisa pra falar, né? Vai falar o quê? Então, isso é um exemplo mais claro que a gente tem hoje em dia da milicianização do Brasil. Que a milícia é a privatização do Estado, é o desgoverno. Gestão perversa e sádica, no fundo, dos miseráveis, da miséria do país, né? Porque esse é um governo que os pobres, os miseráveis, entram no mercado e saem do mercado, comem e não comem. É, tem gás para cozinhar, depois não tem. Tem casa para morar, depois não tem. É um mecanismo completamente perverso de uma administração sinistra da vulnerabilidade do país e da população. O Freixo, quando decide ser candidato a governador e decide que vai sair do PSOL para ampliar um pouco o seu arco e se tornar um candidato viável, começa a conversar, por exemplo, com o PDT, e as conversas com o Carlos Lupe, presidente do PDT, avançam bastante. Mas o Lula intercede e costura a ida do Freixo, em vez de ir para o PDT, cujo candidato é o Ciro Gomes, para o PSB, que viria de fato a formar aliança com o Lula na eleição. Eu, particularmente como filho da Grande Matão, conhecedor dos conservadorismos caipiras... A proximidade das convenções abriu essa temporada de blefes, então você... Pois é, Thaís, você falou blefe e eu tinha lembrado justamente antes de você fazer essa menção, eu lembrei, por acaso, de Gilberto Kassab.